Bem, como eu falei anteriormente, a Chapecoense já faz parte da nossa empresa, faz parte da nossa família. Nós, sem estarmos juntos com a Chapecoense, nos sentiríamos muito mal e esperamos que o ano que vem estejamos aqui novamente para a renovação do novo contrato. Nós estamos muito felizes, a diretoria, porque nós conseguimos renovar com todos os patrocinadores. E o Grupo Bugio é uma família que torce muito para a Chapecoense, sempre ajudou a Chapecoense, como ajuda um monte de outras instituições na cidade. É uma empresa que é um exemplo, ela devolve um pouco para a comunidade o que ela ganha com a comunidade chapecoense. Então, para nós é um motivo de muito orgulho, e nós só temos que agradecer o Grupo Bugio por mais um ano de parceria. Eu tenho certeza que vai continuar muitos anos, porque é uma empresa que colabora muito com a comunidade, e a Chapecoense motiva bares, restaurantes, hotéis, lojas. E você anda na rua depois de um jogo que a Chapecoense ganha, o povo está feliz, está otimista. Então o Grupo Bugio enxerga isso, e a gente da diretoria só tem a agradecer, estamos muito felizes.